Salve, salve, família! Estamos saindo aqui do Encontro Motovlogs. Tá aqui o Pobre. Pobre o que eu esqueço? 9507. Pobre 9507. CB, Twistão. E aí, homem? Pra igreja, do outro lado, fazer umas fotos lá. Vamos embora? Vai geral, né? Vai geral. Vamos embora, Birra, vamos embora. Estamos com a galera aqui, tava conversando com os parceiros que nos acompanham no YouTube. Esqueci o nome dos parceiros, mas lá na frente a gente pergunta. Sempre esqueço os nomes, velho. Deixa de frescura, meu. Tu fala demais, viu, bicho? Tu fala demais, pô. É. Fala. É o quê? Diz que tu me ama. É o que, rapaz? Fala, eu tô chutando. Eu tô chutando, não. Tá gravando, tá ligado, né? Tá gravando, tá ligado? Esse bicho me ama, velho, na moral. É o Sidney Motovlog? Olha, tem barulho nesse bicho, na moral. Eita bagaceira. Ele tá de atividade que eu tô perdendo. Vamos embora. Que vamos com essa nave aqui. Vamos tirar umas fotos. Motovlog tem de boia, mano. Aqui é massa, né, velho? Pai, sombrinho, ó. Lugar pra tirar umas fotos e tudo mais. Ei, tá bom, pô. Oxi. Pô, pegar moral, meu irmão. Minha mãe, pô. Ah, pegar moral, né, velho? Ah, o bichinho como tá. Eita porra! Esse bicho gosta de correr que só o caralho, meu irmão. Na moral, velho. Que cano é esse dele? Eu não sei, velho. Mostrar esse nave pra vocês aí, ó. Boa, e qual é o nome que eu esqueci? Teu nome? Júlio, parceiro Júlio aí, ó. Pegou há uma semana. Bros 160. Nova no leite. Tem mais gente pra chegar, velho. Cadê os caras da XJ, bandidos? Chegando aí ainda. Olha essa daqui também, Titã. Tô dando 3D. Top, velho. Deixa rolando um pouquinho o vídeo, já chega os caras aí. Aí chegou mais um da XJ. Tem mais outro também pra chegar. Opa, passou direto ali. Ei, Sidney! Ei, Sidney! Filmaça minha! Chega ali, pode chegar perto. Pode chegar perto, pô. Olha aí, só as naves chegando lá. A CBzão, Phaser 150. Aí, acho que chegou mais. Diego B12 ali, ó, no Bandidos. Grauzinho, né? Faltou pouco. A Pop. Tem a Bandit ali. A Phaser 150 do Tavinho Crazy. Bandit. Olha aqui, ó, pô. Eu vi, pô. A roda trava fácil dela, é? Oi? Trava fácil a roda dela? Não, é porque eu fiz aí com força mesmo. Ah, véio. Então. Tá vindo coisa. P12. Pensei que fosse dar um grauzinho agora. Mm-hmm.
Olha lá. O bandido tá bonito, ó. E esse aí, moto essa porra aqui, mano. Tá bom aqui essa distância. Esse aí, é nós daquele favorito. Tamo junto.